Fogo acendeu. É porque tem fogo demais aí, ó. A mulher dessa em casa e teu fogo é grande. Fogo de Jesus. Não tá todo não. Fica de trás ou do lado? Do lado. Do lado. Sim? Isso. Eu também tô olhando pra carinha desse. Pode virar assim, lateralzinho. Isso. Então, pessoal, nós estamos aqui. É uma honra, né? Esse dia hoje ia ser de muita festança, né? Porque hoje seria o dia que vocês iam oficializar a união de vocês, que já estavam juntos há 3 anos hoje. há 3 anos hoje. Hoje também, né, amor? 3 anos. Então hoje seria o grande dia e a gente não poderia deixar isso passar em branco, né? Porque é lindo. Estamos aqui então ao lado de pessoas queridas que vão estar com vocês nesse dia. Esse dia só foi adiado para poder renovar a união de vocês, o amor, a cumplicidade de vocês. Então nós estamos aqui diante dos padrinhos da Elivânia e o Rosiano, que são os padrinhos do Alex, a Marciana e o Carlos, que são os padrinhos da Regiane. Gente, a função dos padrinhos é cuidar, tá? Cuidar, aconselhar. Toda vez que vocês veem que o amor está pendendo, não deixar ele pender nem para a direita nem para a esquerda, que é unir esse casal. Tá? Então eu aqui como amiga de vocês, estou aqui presente diante dessa fogueira, diante desse fogo. O amor é assim, toda vez que o fogo está se apagando, a função dos padrinhos é o quê? Acender. Acender, colocar mais lenha. Né? Não é nas brigas que é colocar mais lenha, não. É acender. Vai ter que jogar água, né? Acender o amor, tá? E vocês também fiquem sabendo disso. Toda vez que a fogueira estiver abaixando, colocar mais um foguinho, um alquinho, álcool, todo mundo tá usando aqui. Então nós vamos... colocar, não é beber não, tá? É o álcool gel aí. Então nós vamos fazer o destaque mesmo, segurando a mão da... Pode ajoelha? Dá o seu. Meu bem, se Ah, isso não é um pedido de casamento, eu já não. casei, mas só... Rejane, Rejane, eu te aceito como minha esposa, diante de todas essas pessoas. todas essas pessoas, Eu firmo meu amor confio no meu amor, e te prometo te prometo cuidar-te cuidar-te e respeitar-te todos os dias todos os da minha dias vida. da minha vida. Eu, Rejane, prometo cuidar-te e respeitar-te todos os dias da minha vida. Rejane, Rejane, você aceita aceita ser minha ser esposa minha esposa para todo sempre? para todo sempre. E o Alex? Você não pergunta pro Alex, não? Você aceita? Eu fui apressadado para beijar. Que ansiedade, cara. Alex, meu amor, você aceita casar comigo? Sim, 1000 vezes. Agora pode beijar na mão. Viva os noivos!